A gente começa a edição de hoje falando dos mais de 30 mandados de busca e apreensão cumpridos por meio de uma ação policial realizada no Nordeste Mineiro. É a Operação Pax Limpos, na cidade de Medina. O objetivo das polícias civil, militar e penal é a prevenção aos crimes violentos. Ao fim da madrugada, as equipes da polícia militar, civil e penal ajustaram detalhes da missão. Na primeira hora da manhã, o comboio de 30 viaturas e cerca de 100 agentes da lei partiu em direção a Medina pela BR-116. Na área da Baixada, casas foram cercadas. Enquanto as equipes faziam serviço em terra, recebiam apoio aéreo da equipe Pegasus. Em alguns momentos, o helicóptero parou sobre a casa fiscalizada. Em pouco tempo, crimes foram revelados. Nessa casa, um revólver foi apreendido. Em outra, drogas. O cão farejador da Polícia Penal ajudou nas buscas. A Operação Pax Limpidus, limpeza para restabelecimento da ordem, foi decidida após uma série de crimes com uma vítima inocente assassinada e pelo menos 6 vítimas de tentativa de homicídio. A Polícia Civil identificou quem são as pessoas e conseguiu 51 ordens de prisão, busca e apreensão que foram cumpridas na operação. Delegado que comandou as investigações, Danilo, diz que o resultado da ação conjunta foi alcançado. Inicialmente, a gente está com 6 presos, 51 mandados de busca e apreensão sendo cumpridos, né, até o momento aí. Os principais alvos, né, que estavam trazendo essa intranquilidade para a população medinense, eles estão sendo presos, tanto pela Polícia Militar quanto pela Polícia Civil. A maioria dos 50 mandados de busca, apreensão e prisão foi cumprida na Baixada. Nos imóveis onde moradores demoraram para abrir a porta, os policiais agiram com mais energia. Comandante da PM em Medina, o tenente Abreu, diz que a prisão de 6 pessoas vai estancar a violência entre grupos rivais. Essa operação envolvendo a Polícia Militar e a Polícia Civil é uma resposta a esses criminosos, né, que cometeram esses delitos em data pretérita, e uma resposta também para a sociedade, de que a Polícia Militar e a Polícia Civil estão trabalhando de forma integrada, como tem que ser, em busca de retirar esses indivíduos de circulação para proporcionar à população uma tranquilidade maior. E essa operação é uma resposta a isso, o saldo é positivo, os autores desse crime foram identificados e são alvos aí desses mandados de busca e apreensão. Pela contabilidade ali até agora, como o doutor Danilo já passou, foram 6 prisões feitas, né? E um dos alvos ainda não foi localizado, mas nós continuamos ainda em busca de localizá-lo e prendê-lo. Equipes de policiais civis e militares fizeram buscas no morro à procura de infratores. No final da manhã, todas as apreensões e presos foram levados à delegacia. O delegado Danilo diz que informações coletadas na ação permitem definir o comportamento de infratores na cidade. As investigações vão continuar, até porque foram apreendidos também objetos que têm interesse para a investigação, né? Como aparelhos celulares, né? Com certeza, a operação ainda continua ainda. Segundo o tenente Abreu, ações preventivas terão continuidade para evitar que outros infratores causem insegurança à sociedade após a operação Pax Limpidus. E nós estamos aqui para demonstrar isso à população, que nós estamos atentos e qualquer atitude inconsequente dessas que foram tomadas por esses indivíduos terá uma resposta à altura, tanto por parte da Polícia Militar quanto da Polícia Civil.